aqui no nosso canal. Você já é inscrito aqui no nosso canal? Ainda não? Então corre lá, se inscreva. Aproveita também, já ativa o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos. Deixa seu like também, seu like ajuda muito na divulgação do vídeo. E aproveita, já me segue lá no Instagram, @mamashulze, e siga meu brechó, @mamashopbrechó. Gente, estamos rumo a 5K, então eu conto demais com a ajuda de vocês. Se vocês conhecerem uma amiga, uma prima, o papagaio, o pai, o irmão, pede pra se inscrever no canal dessa doida e me ajudem a chegar a 5K. A jornada ainda é longa, mas eu tenho certeza que com a ajuda de vocês eu vou conseguir chegar lá. Bom, gente, o vídeo de hoje é um vídeo muito especial. Eu nunca imaginei que eu ia chegar a gravar a parte 2 desse vídeo. Eu acho que a parte 2 tá um pouquinho mais humilde, mas mesmo assim não deixa de ser iluminadíssima pra mim. Presentes lindos que eu ganhei. Ela tá um pouquinho mais modesta que o primeiro. Quer dizer, acho que não, gente. Eu acho que tá no mesmo padrão, sabia? Eu ganhei coisas incríveis. Eu ganhei 2 recebidos muito especiais, que, cara, muito úteis, tem muito a ver comigo. Então, gente, muito obrigada, viu? Quem quiser me mandar uma cartinha, gente, eu aceito cartinha, também não ganhei nenhuma cartinha até agora. O endereço de correspondência, a caixa postal, que na verdade não é uma caixa postal, é um endereço mesmo. Ele tá aqui na descrição do vídeo, eu não sei de cor, eu sei que é Avenida Brigadeiro, Luiz Antônio, sei lá, enfim, gente. Tá na descrição do vídeo, me mande uma cartinha se quiser me mandar um presente. Eu vou ficar muito feliz e você vai aparecer aqui no canal, hein? Bom, gente, vamos então ao meu primeiro recebido. Eu ganhei de uma inscrita que assiste todos os meus vídeos, ela comenta em tudo. É uma inscrita muito, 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 muito do meu coração. Ela me mandou uma mensagem, ela pediu, descobriu meu WhatsApp, eu acho que, enfim. Ela me mandou uma mensagem, não sei se ela pediu pra alguém, ela descobriu meu WhatsApp. Ela me mandou uma mensagem, eu ainda não tinha nem divulgado o meu endereço aqui, o endereço de correspondência aqui do canal. E ela me mandou uma mensagem dizendo que queria me mandar um presente, que ia ser muito útil pra mim. Já faz bastante tempo que ela mandou isso. E aí, sabe quando você até esquece? Eu passei o endereço pra ela, eu até esqueci, gente. Aí esses dias chegou, gente. Chegou, já abri, já usei, porque é uma coisa ultra mega útil realmente pra mim. Eu sofro muito com a minha bateria que vive acabando. E eu nunca falei isso em vídeo, eu acho que ela deduziu. E a Ju Baronese, uma inscrita aqui do canal, Ju, um beijo no seu coração, muito obrigada. Você assiste tudo, eu sei que você assiste tudo, você comenta tudo, ó. Você mora no meu coração. A Ju Baronese não tem canal, gente, assim, com vídeo. Ela não produz conteúdo. Então, ela é uma inscrita que assiste meu trabalho com muito carinho. E eu sei que ela assiste dos meus amigos também, porque ela já me falou. Eu sei que ela rodou Poliana, ela rodou Sueli Couto, ela rodou Vovó Lili. Porque, ó, ela é das... Nossa. Ela sempre me manda mensagem, ela comenta, ela dá sugestão dos vídeos. E ela me mandou um presente lindo, lindo, lindo. Eu ganhei, gente, um power bank da Ju, gente! Cara, gente, isso é muito útil. A minha bateria do meu celular já tá meio velhinho, então ele não dura o dia todo. E aí ela me mandou, gente, olha só que maravilha, vem um cabuzinho. É que eu já usei, gente, já usei várias vezes, por sinal. Ele chegou quando? Na semana passada. Então eu já usei, Ju. Cara, eu não tenho como te agradecer, de verdade. É muito, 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 muito útil. Foi um presente muito pensado em mim, porque, cara, eu tava precisando... Eu já tinha pensado em comprar, inclusive. Eu já tinha dado uma pesquisada no Mercado Livre. Aí eu tinha visto um, eu falei, ah, depois eu compro. Porque eu preciso resolver, gente, meu computador tá pau velho, meu celular tá pau velho, eu preciso juntar dinheiro aqui do YouTube pra poder comprar essas coisas. E eu falei, ah, o Power Bank vai esperar um pouco, mas eu vou precisar comprar, porque eu vi o ficando sem bateria, eu saio pra gravar brechó, eu tenho que deixar meu celular no carregador até o último segundo, e aí eu saio de casa e com ele sem mexer, não pode mexer, não pode fazer nada, não pode olhar o WhatsApp, pra não gastar bateria, principalmente quando eu vou gravar em São Paulo, enfim, que a minha bateria tem que durar, e aí eu gravo assim, eu gravo, pum, apago. E agora, gente, a gente não vai ter mais esse problema aqui, graças a Juliana Baronese, minha inscrita maravilhosa, eu ganhei um power bank, gente. Ju, obrigada! Ju, eu só tenho uma reclamação, você não me mandou uma cartinha, cara. Você me mandou o Power Bank, você me mandou uma mensagem pelo Instagram super fofinha. Mas cadê a minha cartinha? Eu quero cartinha, Ju! Bom, gente, o meu segundo recebido eu ganhei da loja Sophistique. Linda, linda, linda. Eu gravei lá, eu gravei um vídeo de maquiagem.
aquele de maquiagem, maquiando na loja, e gravei um vídeo mostrando as novidades. Eu quero gravar mais lá, porque a loja é incrível. A loja, gente, é chique. E eu realmente não esperava ganhar isso. Elas me deram essa caixinha, olha só. Sofistiquê. Cheia de coisinhas legais, gente. Eu vou testar tudo. Na verdade, eu já testei uma coisa daqui, que ela nem tá aqui. É desse shampoo aqui, Trata Brasil. É Trata? Trata Brasil. Elas me deram duas amostrinhas desse e de um outro. Esse outro eu já usei, gostei. Mas ele, esse outro é pra cabelo, é pra... É shampoo de... É, não é reparação, reconstrução. E normalmente shampoo de reconstrução deixa meu cabelo um pouquinho pesado. Mas eu gostei do cheiro, gostei da textura. O cabelo ficou macio. É, mas eu quero testar essa daqui agora, da linha de detox deles. Ela falou que é muito boa. A moça lá que tava falando dessa linha, disse que é uma linha que tá com tudo, que tem um preço bacana. Eu acho que eu mostrei ela no vídeo. Mas eu vou testar esse. O outro é maravilhoso. Se seu cabelo precisa de reconstrução, eu vou pegar lá pra você. É um shampoo fortificante. Veio também na caixinha, tá? É da Trata Brasil também. É, ele, ó, impede ressecamento da fibra, máxima proteção. Eu tava lendo aqui, ele é meio reconstrutor. E não é nada contra o shampoo. Shampoo de reconstrução normalmente deixa meu cabelo um pouquinho pesado. Aliás, o cabelo de todo mundo, isso não significa que ele é ruim, tá? É o que a reconstrução faz mesmo no cabelo. Ele deixa o cabelo um pouquinho pesado, aí a gente tem a sensação, principalmente as máscaras de hidratação, a gente tem a sensação que não funcionou pra gente, na verdade ela super funcionou. Então eu ganhei, tá bom? Essas duas, tá aqui as minhas coisinhas, gente. Eu tô tão ansiosa que eu não sei o que que eu mostro. Eu tô muito feliz! Coisa melhor, gente. Isso é o reconhecimento. É você ver o carinho das pessoas. É o que eu falo, não é um presente. Eu fiquei imaginando a Ju pensando, o que que eu vou dar pra ela que ela vai usar no canal, uma coisa que ela precisa muito. Eu fico pensando no cuidado da pessoa pensar em você. Ou quando tá escrevendo uma carta, ou quando tá escolhendo um presente pra você. Gente, isso não tem preço. A caixinha veio assim, tá? E veio mais isso aqui, assim, isso tudo, tá, gente? O que que eu ganhei mais? Eu vou mostrar primeiro as amostras, depois eu mostro os produtos. Eu ganhei, ó, isso aqui eu mostrei no vídeo, se chama Lip Volume Hialurônico. É um negócio pra aumentar o lábio, pra deixar o lábio mais... Eu ainda não testei, eu vou testar tudo isso aqui num vídeo com vocês, tá? É, não testei, eu vi, disse que deixa o lábio um pouquinho mais volumoso, não é nada demais, mas dá uma aumentada sem ser invasivo, né? Sem precisar fazer preenchimento, enfim... Esse aqui eu acho que tem cor, mas eu vi um lá que não tinha cor na loja. Eu filmei bem isso aqui, eu lembro no vídeo, eu vou deixar linkado aqui o vídeo lá da Sofistiquê, uma loja incrível, tá? O endereço da Sofistiquê vai estar aqui na descrição do vídeo, porque eles me deram esses presentes tão lindos e vai ser tudo testado, hein, gente? Então, ó, uma amostrinha de aluno. Presente melhor pra me dar do que make? Ah, o Power Bank também foi muito legal. E comida também, gente, porque eu adoro ganhar comida. Mas é complicado mandar comida, né? Qualquer coisa me manda um vale do iFood. Será que tem? Gente, eu ganhei um monte. Esse vídeo não vai sair assim. A pessoa não leva a sério. Vamos lá. É, eu ganhei um monte de coisa da Tracta, gente. A Tracta é uma marca de maquiagem maravilhosa, ó. Eu ganhei uma base hidratante, acabamento uniforme, pele radiante, oil free, longa duração, contém macadâmia e... Fial Maxil, não sei o que que é isso. Todos os tipos de pele da Tracta. Ainda não abri, tá? Ah, ela tá... Dá até pra abrir, mas eu não tinha aberto não, gente. Ah, ela tá lacrada, ó. Eu não testei. Eu vou fazer um vídeo usando todas essas makes aqui. Beleza? Quem sabe na nossa próxima cesta de makes, hein? É que já tem algumas gravadas, tá, gente? Mas vai ter vídeo disso tudo aqui. Ganhei também um pó compacto... Olha só que legal, gente, da Tracta. Ó, um pozinho compacto da Tracta. Ai, gente, eu tô tão feliz. Vocês não têm noção que alegria que é. É muita ostentação essa caixa de make, né? Ganhar maquiagem é muita ostentação. No meu outro videozinho de recebidos, eu também ganhei make. Mas o que que eu ganhei? Eu ganhei um duo de sobrancelha, efeito natural, longa duração. Amo, amo, amo. Porque eu uso bastante, vou até abrir, gente. Porque eu uso bastante, Eu gosto de corrigir minha sobrancelha com sombra. Eu não gosto muito de... Tem uma pastinha, mas eu não consigo me adaptar muito com a pastinha. Eu acho que a toda hora tem que ficar botando coisa pra diluir. Eu amei isso aqui. Na verdade, ó. Um tonzinho. Meu tom com certeza vai ser esse mais escurinho. Mas amei. Mais o quê? Um lápis de olho.
Ó, lápis delineador de olho preto. Chiquérrimo. Vou até passar um pouquinho já. Mais o que? É, ganhei um rímel, gente. Eu adoro rímel. Adoro ganhar rímel, gente. Vamos testar, ó. Tá lacrado, hein? Vamos abrir isso daqui. E o pior é que eu comprei um rímel esse mês. Ó. Vamos ver como é que é o pincel. Eu gosto muito de olhar o pincel. Ah, eu gosto, assim, de pincel curtinho. Eu acho. Eu tô de cílio postiço, né? Então não vai dar muito certo. É Curva e Alonga Extreme Máscara da Tracta também. Gente, a Tracta é uma marca maravilhosa. Eu amei. Aí ganhei um batom. Ó, vovó Lili, eu ganhei batom também, vovó Lili! Eu ganhei um batom da Tracta. Eu amo a Tracta. A Tracta, ela é da Farma Ervas. É uma marca, vocês querem dicas de make, de uma marca boa pra maquiagem? É a Tracta. É, inclusive, a Bruna Tavares, a linha dela é da Farma Ervas, na verdade, né? Do grupo. E é uma linha que eu adoro, gente. Eu comprei um rímel deles. Vai estar aqui no videozinho de compras. Batom líquido mate, cobertura perfeita. Ah, que show, gente. Vamos ver. Já vou passar aqui. Vai ficar uma salada com esse aqui que eu tô usando? Vai. Muito cheiroso. Gente, vocês não têm noção do quanto é cheiroso esse batom. Gente, maravilhoso. Amei, amei a cor. Ele parece com o que eu tenho da Paiô, mas... Parece, mas é diferente. Não sei se vocês entendem. Amei. Eu adoro batom mate. Eu adoro batom, assim, de passar. Adorei. Gente, não teve nada que eu não gostei nessa caixa. Ai, olha o que eu ganhei também. Uma sombra. Uma sombra... Deixa eu ver que cor é. É uma sombra marrom. Eu gosto demais das sombras da Tracta. Tem uma sombra que eu uso muito, que é a Cappuccino da Tracta. Ela serve de base. Inclusive, não parece, mas tem uma sombra marrom aqui nessa minha maquiagem. Eu uso sempre ela pra fazer a cor de fundo, a cor de transição da minha sombra. E eu gosto demais. Opa, tá vivo, gente. Essa daqui é a... Eu falei a cor, é a sombra marrom natural. Número 20. Também bem bonita essa cor. Eu acho que cor de marrom é... Nunca é demais, a gente sempre usa. E a Tracta, essas sombrinhas da Tracta, elas têm uma pigmentação muito boa. Eu vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Que não é papo meu. Vou fazer aqui na minha mão, porque o meu braço tá com casaco. Ó. Olha só que pigmentação maravilhosa. Então, gente... Aí eu amei, gente. Amei, amei. Pô, olha, foi um presente, assim, sofistiquê. Amo vocês. Gente, só vou comprar lá agora. E eu ganhei também um iluminador facial. Ilumina e realça o efeito natural, secagem rápida. Eu acho que esse tom aqui é um pouco escuro pra mim. Eu não testei, eu não tô afim de estragar minha make aqui. Depois não é no meu tom. Mas como eu faço muita make, eu acho que tem que ser uma pele... Não, pior que eu acho que é meu tom, hein, gente? Eu acho que é, hein? É que a minha mão já tá suja de sombra, gente. Mas é um iluminador líquido, gente, sim. Dá pra gente usar iluminador líquido, a gente tem que passar... Eu gosto de passar na pontinha do dedo aqui, assim, ó. Aí eu espalho, aqui meu dedo, ó, esse aqui tá sujo de sombra. Mas eu espalho bem uma mão na outra. E aí eu venho e dou batidinhas. É que eu passei bem pouquinho, gente, nem vai aparecer. Eu dou batidinhas aqui no alto da maçã do rosto, pode ser um pouquinho aqui na pontinha do nariz, aqui, ó. E é bem legal, gostei muito, gente, gostei muito, olha... Recebidos maravilhosos. Esse é realmente da Sofistique, meu primeiro recebido de um trabalho que eu fiz de uma loja. Quer dizer, eu ganhei da Madame Constanza também, ganhei uma bolsa. Mas é. Eu fiquei tão feliz, eu tentei demonstrar maturidade a hora que a moça me deu essa caixa. Então ela me deu por dentro, eu tava assim. Mas por fora, eu tava assim. Ai, muito obrigada, gente. Ai, muito obrigada. Eu vou testar tudo, pode deixar. Então, Sofistique aqui de Atibaia, muito obrigada, viu? Muito obrigada mesmo, tá? Um beijo. Ó, tudo que vocês puderem aí, precisarem de mim, podem sempre contar comigo. Powerbank da Ju Baronese. Ju, muito obrigada, viu? Eu amei, eu vou usar com certeza. Olha, eu vou sempre lembrar de você. Eu já usei, tá? Esse final de semana eu gravei num bazar. E eu precisei usar, já foi usado. Então, ó, Ju, muito, muito obrigada. De verdade, gente. Todo mundo que contribui lá no Superchat também. A vovó Lili, o Thiago Maciel, a Estrela, a Dicilene. Tô com medo de esquecer alguém. O André Gogô. Mas quem que já contribuiu lá pra mim? A Jack Lopes já contribuiu. Mas quem? A Raquel. Tem uma Raquel, eu não lembro o sobrenome dela, que também contribuiu. Mas, gente, todo mundo, todo mundo. Ah, o American...
Tuba, de tubarão, não vou falar errado. América Tuba. Também contribuiu todo mundo mesmo, mesmo, mesmo. É, muito obrigado, isso dá uma força, assim, dá um gás pro nosso trabalho tão grande, dá vontade da gente melhorar, dá vontade da gente fazer cada vez melhor pra vocês. E eu não tenho nem como agradecer esse carinho de vocês, eu nunca vou ter como agradecer. Não é porque eu ganhei um presente, é pelo carinho, aquilo que eu acabei de explicar, de você pensar, ah, sofistiquei, foi... Assim, eu ganhei por causa do meu trabalho, que eu fui lá, fui gravar com o maior carinho. É uma loja que eu gosto muito, antes mesmo de gravar lá, a ideia foi minha, eu que fui lá na cara de pau pedir pra gravar. E não esperava mesmo que eles fossem me dar uma caixa tão incrível. Eu vou gravar fazendo a resenha de tudo isso aqui com muito carinho. E, gente, obrigada, obrigada. Esse vídeo foi um vídeo, assim, de muito amor, tenho certeza disso, tá bom? Um beijo no coração de vocês e lembre-se sempre, eu amo vocês, ó, não desistam nunca do sonho de vocês, corra atrás e trabalhe duro que eu tenho certeza que vocês vão chegar lá. Um beijo, tchau!